E aí galera, sejam bem-vindos ao canal Pai Também Joga 2.0. Tá pegando fogo, tá pegando fogo, tá pegando fogo. Vem comigo. Tá pegando fogo, tá pegando fogo. Antes da música acabar, você tem que deixar o like, vai. E se inscrever. Tá pegando fogo. 5, 4, 3, desafio do like. 2, você consegue. 1 e acabou. Conseguiu? Comenta aí, eu sou da Pai Games, se você conseguiu. Tá pegando fogo! E hoje estamos aqui com o jogo Save the Town. Acho que assim que fala, olha em inglês. Você sabe o que isso significa? Não faço ideia. Salve a cidade. Então vamos salvar a cidade que tem um zumbi vindo, galera. A gente tem que atirar nele. Oh my god, são vários zumbis. São um, são dois, são três. São 1 milhão de zumbis agora. Vamos salvar a cidade. Galera, o mundo está sendo atacado por zumbis. Isso me lembra muito vários ótimos filmes. E a gente salvou a cidade. Meu Deus, não salvou nada. Você viu aquilo? Eu vi a boneca do Squid Game. Meu Deus, até a boneca do Squid Game está atacando, não tô entendendo nada. Não, a boneca do zumbi? Squid Game era para salvar ela. Oh, coitadinha da bonequinha, galera. Então vamos salvar a boneca do Squid Game agora. Vamos lá, meu Deus, a boneca do Squid Game é inocente. Vamos salvar ela, era a tua vez. Tá aí, meu Deus do céu. Meu Deus, o boneco tá chegando. Toca a bomba. Toca a bomba. Vem a bonequinha do Squid Game. Corra, por favor, me ajuda. Salva ou não salva? Salva. Ótimo, beleza, clique no botão certo. Salvamos. Bate aí. Como posso agradecê-lo? Sua segurança é recompensa suficiente. Me dê todo o seu dinheiro. E aí, Ashley, a gente vai ser uma boa pessoa ou a gente vai ser uma má pessoa? A gente vai falar que segurança é suficiente ou vai pedir todo o dinheiro dela? Bem, ele precisa de pessoas que vivam com ele. Então, se for dinheiro, né, não vale a pena. O mundo está acabando, então... É, não tem por que ter dinheiro se o mundo está acabando. Faz sentido, galera. Então sua segurança é recompensa suficiente. Ótimo! A boneca do Squid Game agora é nossa amiga. Agora a gente tem uma equipe. E agora a gente vai numa loja, galera, de Nerfs aqui, pra gente poder comprar uma Nerf mais legal. Precisa de uma Nerf? Cara, eu tenho várias Nerfs aqui. Qual Nerf você precisa? Me diga, seu cabeção. Então, Ashley, a gente vai pegar qual? Essa Colt ou essa K57? Acho que a Colt é de graça, não vou ver propaganda. É a Colt. Momento da água. Toma água. Beleza, galera, agora a gente já está pronto. Vai, Ashley, é sua vez. Meu Deus, Among Us. Acabou com todos? Pronto. Sucesso, progresso na rua. Boa. Meu Deus, outra menininha, essa não é do Squid Game. É a Morgan e a Baby, quem que a gente vai salvar? A Morgan, é de graça. É sério? Sim, eu não vou ver propaganda. Coitadinha, ela tinha um filho. Ela tinha um filho, mas ela tinha que ver propaganda pra salvar ela. Meu Deus, salva rápido. Que isso? Corra, por favor. Me ajuda. É agora ou nunca, vai, Ashley! Boa! Apertou certinho na hora do verde, galera. Não pode apertar no vermelho, senão a gente erra. Muito obrigado! Onde estamos indo? Estamos indo para o abrigo. Ninguém sabe. E agora, Ashley? Estamos indo para o abrigo ou ninguém sabe para onde a gente tá vindo? Anjinho bom, anjinho mal, o que, que a gente vai falar? A gente não sabe onde tá indo, é, né? Vamos ter que clicar no mal, porque a gente não sabe. Como assim, não sabe? É abrigo, sim, a gente tá indo para o abrigo. Abrigo. E o nome dessa aqui é Sharon. É a boneca do Squid Game, é Sharon. Guardar um rifle ou faxineiro? Um minuto. Ah, se ela for um guarda ou se ela for um faxineiro. Vai ser faxineiro. Ah, eu não quero limpar. Você vai ser catador de recursos ou limpador de banheiro? Vai limpar o banheiro porque eu não vou assistir propaganda. Ah, eu quero limpar o banheiro. Ah, ninguém quer trabalhar? Tem que deixar o abrigo limpo. É, mas o melhor é matar zumbi. É, não, mas isso a gente faz, deixa comigo. Vamos acabar agora com os zumbis. Oh, meu Deus, só que ele tá vindo com uma bomba lá atrás, Ashley. Mata meu todos, Deus. Rápido. Tá acabando, meu Deus, meu Deus, meu Deus. Chega, sai de perto. Yeah, tem mais, meu Deus. Ganhamos, zumbi. Bom, agora a gente vai precisar salvar uma pessoa na rua. Temos que escolher o bonezinho ou o Sen. O Sen, que não precisa... Tá me tirando. Vamos lá, salva. Acaba com ele. Bomba. O que é isso? Meu Deus, a Ashley tá com o bomba zumbi pendurado. Vai, Ashley, acaba com eles. Ai, socorro, me ajuda, Ashley, eu estou perdido na rua. Venha comigo se quiser viver. Vamos coletar recursos. Boa ideia, precisamos de comida e armas ou deixe a parte intelectual comigo. Acho que a gente é uma boa ideia, precisamos de comida e arma, então vamos clicar em boa ideia. Uhul, vamos coletar recursos.
depósito, agora a gente chegou no depósito. Bem legal esse jogo, hein, galera? Tô gostando. Ele tem vários, né, modos. Agora a gente tem que escolher a caixa. 1, 2, 3, 4, 5 ou 6. Qual caixa você vai escolher? O melhor é o que vem 500. Qual você vai escolher? Fala antes de escolher. Esse qual? Quarto! Ei. Boa! Ela conseguiu um ursinho. O ursinho não vai pra nada. Mas eles são fofinhos. Eu não tô nem aí se o ursinho é fofinho. Eu quero é armamento pensado para acabar com os zumbis. O chefe tá chegando agora, Ashley. A gente tem que ir pro chefe. Vamos lá. Meu Deus! É um Angry Bird. Um chefe Angry Birds? Que isso? Metade slime do Minecraft. Que isso? Nossa, que chefe mais ruim esse. Uhum. E agora vai aparecer alguém pra gente salvar? O cachorro ou a Tiffany? Desculpa, cachorro. Você vai virar cachorro quente. Sim, você vai virar cachorro quente. Por que ele não consegue salvar os dois? Por que não? Porque não dá, né? Vai, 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 vai. Ui, meu Deus. Salvando Among Us. Corra, por favor. Calma, calma, calma. Eu tô tentando acabar com os Among Us. Que tô atrás de você, Tiffany. É agora ou nunca. Salvei a Tiffany. Problema. Eu tenho um problema. Que por mim, seja melhor alguém no filme morrer do que um cachorro. Eu não posso ver cachorro morrendo em filme. É, ela chora por causa de cachorro, tá, galera? Então ela não vai ser médica. Ela vai ser veterinária, provavelmente, né? É verdade. Vamos lá. Meus amigos estão bem. Eu vou ter que falar a verdade. O amigo dela foi comido. O cachorro foi comido. Ai, não acredito. Batalha de chefões, Ashley. Agora que a gente contou a verdade pra ela. Meu Deus, vai com você. Eu não vou nesse negócio aí, não. Olha o tamanho daquele impostor. Nossa, gente. Ai, vamos resgatar crianças agora. Vai, crianças. Mas não tem cachorro ali. Mas criança come muito. Eu acho que não é muito bom a gente salvar essas crianças. Vão não, acabar com o nosso estoque. Sim. Meu Deus, atira logo no chefão. Paf. Oh, acabamos com o impostor. As crianças dando risada. E ganhamos um baú. Não, ainda bem, desliguei o Wi-Fi. Eu não vou ficar abrindo propaganda não, galera. E atrapalha toda a gravação do vídeo. A única propaganda que pode ser é essa aqui, ó. Clique no botão de se inscrever-se. No sininho em todas as indicações. Para a gente chegar a 300 mil inscritos. Só que no pai também joga 2.0. Tá pegando fogo. Vamos lá, agora a gente já percorreu, Ashley, 775 milhas. Abatemos 124 monstros e salvamos 7 pessoas. Eu quero ir pra casa. Quer ir pra casa? Você já tá em casa, Ashley. Agora eu estou ali na casa. Ah, no jogo, desculpa. Vamos lá, coleta o dinheiro, beleza. Coletamos 50 doll. E agora a gente precisa colocar velocidade no trabalho ou máximo de pessoas a gente vai aumentar? Máximo de pessoas. Tá, beleza. A gente tinha 5, né? Tinha 3 no máximo, agora cabe 5. Agora coloca a galera pra trabalhar mais. Velocidade do trabalho. Vamos, eles estão muito devagar. Mais ganho. Paga pra eles trabalhar mais, vai mais. Trabalhar. Boa. Boa, acabou o dinheiro. Cadê as outras pessoas que a gente tinha salvado? Eu acho que a gente teve que fazer eles de lanche para as outras pessoas que estavam com fome. Não! Brincadeira! Que ninguém é canibal. Vamos lá, galera. Próxima fase. Venham comigo, toque. Agora, olha o Pipoco, tá com medo. Sai da frente. Meu Deus. Ashley tá com a bomba. A bomba deles. Sucesso! Agora a gente vai salvar alguém. Quem será? Minha vez. Já era, criança, desculpa, mas a gente não vai... É uma criança e um cachorro! É, não tem como, vai estragar nossa gameplay e ver propaganda, então você vai ficar pra trás, criança, e acaba com o morcego, meu Deus, é o primo do Batman! Eu odeio esse jogo agora. É o primo do Batman, porque fala assim do jogo, esse jogo é muito legal. Socorro! Venha comigo se quiser viver, baby. Por que eu não posso salvar crianças e cachorrinhos? Porque é só o jogo. Por que isso está acontecendo? Fique calmo, daremos um jeito. Daremos um jeito, né? Beleza, chegamos numa loja incrível aqui, galera. Muita coisa, preciso de uma arma. Sempre é bom uma nerfzinha, né? Mas não, obrigado, porque senão a gente vai gastar dinheiro. Carro! Nós podemos fazer um upgrade no nosso carro! Só que a gente precisa de mais 2 mil. 2 mil em dinheiro e ver 3 propagandas. Não, 3 propagandas se a gente não tiver os 2 mil. Ah, então a gente vai juntar 2 mil. Bora, que agora é minha vez, acho que você estava jogando. Meu Deus, dá licença, é só voadora. Olha, rapaziada, é Ready Shop. Bomba! Meu Deus, Ashley, fica gastando minhas bombas na hora errada, Ashley, não precisava. Agora que precisava da bomba, Ashley, tá maluco. Olha o tamanho do bicho chegando aqui. Olha aí, Ashley. Eu ia saber que havia um bicho gigante. Você tinha que clicar na minha vez? Se você gostou e quer mais, comenta quero mais aqui embaixo. Não esquece de clicar no inscrever-se, que é de graça aqui embaixo. No sininho, todas as indicações. Pra não perder nenhum vídeo, tá, galera? Beijo ao infinito e além! Tchau! Se inscreve, inscreve no canal. Se inscreve na moral. Se inscreve no canal. Se inscreve na moral. Se inscreve no canal. Vai quem que geral. É, clica nos outros.
nossos vídeos e deixa seu likezinho.